bonita. Sai de reto, você tem que chamar. Sai de reto. Mais alvo que o branco pérola, sim. Desculpe, eu agora não posso continuar a conversar, mas eu depois ligo mais tarde para acabarmos a conversa. Com licença, com licença. Credo, que grito. O que é que foi isto, Maria dos Anjos? Não sei, mas vem lá de cima. Parece um saco. Bebê! Abra a porta! Em nome de Jesus Cristo, nosso Deus e Senhor, fortalecido pela intercessão da Imaculada Virgem Maria, Mãe de Deus, do bendito Miguel Arcanjo e dos benditos apóstolos Pedro e Paulo e de todos os santos, expulso de ti todos os poderes satânicos, todos os invasores infernais, todas as legiões malvadas. Em nome e pelo poder de nosso Senhor Jesus Cristo, ordeno-te. O Deus Pai ordena-te, o Deus Filho ordena-te, o Deus Espírito Santo ordena-te. Vai-te embora, Satanás, inventor e mestre de todas as mentiras, inimigo da salvação do homem. Vai-te, Satanás. Oh! Oh! O que é que estão a fazer ao meu menino?